Fala galera, eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal muito Botafogo de futebol e regatas. Hoje tem jogo do Botafogo, o glorioso é o meu grande amor, te amo fogo. Verdade galera, hoje tem Botafogo e Ceará às 17 horas no estádio Nilton Santos e eu chego aqui agora com uma mini análise especial a respeito da parte tática do jogo. Não é porque a semana está conturbada que não vou falar sobre isso, mas claro, também temos outros assuntos aí a tratar. Por exemplo, as eleições, o protesto também, o Ocupa General e muito mais aqui no canal Fabiano Bandeira. Antes de mais nada, se inscreva no canal, se você já é inscrito, traga novos inscritos. Passamos da marca dos 13 mil, a próxima meta é de 15 mil, depois vamos muito além, porque o glorioso é gigante. Deixe o like, isso é fundamental para o crescimento do canal. E ative o sininho para receber as notificações de todos os vídeos e todas as lives aqui do canal Fabiano Bandeira. Hoje, por exemplo, tem live pré-jogo às 15 horas. Depois da vinheta eu volto com os assuntos importantíssimos do vídeo, incluindo uma novidade do canal no final. Pois é, galera, hoje o Botafogo enfrenta o Ceará e eu analisei o adversário do Glorioso, que também terá à frente do time hoje um comandante diferente, o Flávio Tênis. Treinador de goleiro será o técnico do Fogão na partida contra a equipe nordestina. Falando então inicialmente do nosso adversário, o time comandado pelo treinador Guto Ferreira está em décimo lugar na tabela do Campeonato Brasileiro, 22 pontos, e é um time que aproveita oportunidades. Por que eu digo isso? Porque nem sempre o Ceará ocupa a zona ofensiva com muita força, com muita gente. O Ceará costuma atacar com um número de 3 a 6 jogadores no máximo. Não é um time que é tão consistente na parte ofensiva em termos de número de jogadores. Por isso, quando eles têm oportunidade, eles costumam aproveitar. E quem tem sido o pilar ofensivo desse time? O Vinícius, o Vina, aquele que o Montenegro falou que o Botafogo chegou a fazer proposta no início da temporada, mas ele pediu 300 mil reais de salário para jogar aqui, segundo um dos nossos mandatários atualmente. Então, o Vinícius tem sido aí um pilar, tanto na construção, porque ele joga muitas vezes meia central, quanto na parte mesmo de fazer os gols. O Vinícius faz alguns gols importantes para a equipe cearense. Então, o Ceará costuma atacar ali com 3, 4, 5, 6 jogadores. Dificilmente vamos ver o Ceará atacando com 8 atletas no campo defensivo do Botafogo. Eles gostam muito de tabelar e construir pelo lado esquerdo e também da bola baixa, aquela bola batida para o meio da área para ela bater, rebater ou então chegar alguém ali fazendo gol, como o próprio Vinícius fez um gol na última semana contra o Curitiba com a bola baixa cruzada pelo lado esquerdo. Isso aí é um padrão da equipe do treinador Guto Ferreira. O Guto Ferreira utiliza ali o time no 4-2-3-1. Só que entre essa linha de 4 defensores e os 2 volantes, eles dão uma brecha por dentro. Então o Botafogo, se conseguir ter paciência, pode ali desenvolver um jogo de tabela naquela zona entre os 2 volantes e a última linha de 4 defensores do Ceará. Eles dão espaço por ali, então se o Botafogo colocar a qualidade, pode conseguir tabelar e concluir na intermediária ou até mesmo entrar na área da equipe cearense. É claro que o Botafogo também pode tentar amplitude, pode tentar abrir bem o jogo, os cruzamentos para a área, até porque terá ou Pedro Raul ou Matheus Babi, nós temos centroavantes altos, mas eu quero dizer aqui que um erro no padrão defensivo do adversário hoje é aquela brecha ali por dentro. Poucas equipes no futebol brasileiro dão essa brecha e o Botafogo pode tentar aproveitar. Para isso, segundo a apuração do meu amigo Daniel Browne, o Browne Fogo, o Glorioso pode ir a campo com a seguinte escalação: o Diego Cavalieri no gol, Kevin na lateral direita, Marcelo e Canu na zaga, com Vitor Luiz na lateral esquerda. No meio podemos ter Caio Alexandre, Ronda e Bruno Nazário como meia central. E algumas novidades no ataque: Lecaros,
por um lado numa ponta, Varley na outra ponta e Matheus Babi como centroavante. De acordo com Browne, isso é uma provável escalação. Podemos também ter alguma mudança aí, podemos ter de repente um Rafael Foster como volante, um Ronda mais adiantado, aí saindo talvez o Varley e o Nazário fazendo um dos lados. Há possibilidades, mas nesse time que o Browne apurou, o Botafogo teria como trocar passes por dentro pela qualidade do Caio Alexandre e do Ronda, o Nazário teria que encostar um pouco mais no centroavante, que é o Matheus Babi, para buscar as finalizações e também as construções. E o Varley, eu não sei de fato como pode contribuir ainda, mas o Lecaro já vem mostrando que pode ajudar o Botafogo. Ele entrou bem contra o Grêmio, entrou muito bem contra o Goiás na última rodada. Foi talvez aí o melhor jogador, mesmo com pouco tempo em campo, do Botafogo naquela partida. Mostrou fundamentos, domínios difíceis, dribles, só errou um drible contra o Goiás. Foi para dentro e até finalizou duas vezes ali, numa quase fez um golaço. Vamos então torcer para que o time do Flávio Tênis consiga vencer o Ceará. Botafogo também nesse esquema, provavelmente, se for com Caio Alexandre, o Ronda e o Nazário por dentro, vai voltar ali ao 4-2-3-1. Mas aí, só quando a bola rolar, para a gente descobrir, galera. E hoje, a partir de 13 horas, tem o protesto em General Severiano. Hashtag Ocupa General. A torcida do Botafogo já se mobiliza nas redes sociais e vai sair das redes sociais e partir também para um protesto pacífico na sede do Glorioso em General Severiano. É exatamente isso, pessoal. Há um jogo hoje no estádio Nilton Santos, mas a torcida já entendeu que o problema é muito maior. Por exemplo, as impugnações, as tentativas de impugnações nas chapas, nas eleições do Glorioso Botafogo de Futebol e Regatas. Recentemente, Carlos Augusto Montenegro disse que o Botafogo está falido. E mesmo assim, nós temos 3 candidatos à presidência do clube. E eles estão brigando ferrenhamente por isso. A chapa do Alessandro Pereira pediu impugnação da chapa do Valmer Machado. A chapa do Durcésio pediu impugnação da chapa do Valmer Machado. A chapa do Valmer Machado pediu impugnação das outras 2 chapas também. Quer dizer, um clube falido e uma briga eleitoral que não dá para entender. Por que isso está acontecendo? Vamos continuar nesse modelo arcaico, nesse modelo amador, societário e falido, me refiro ao modelo? Olha onde o Botafogo está. Por que essa briga toda? Então é isso que o torcedor não aguenta mais. É por isso que a torcida do Botafogo hoje, mesmo tendo jogo, não está indo protestar no estádio Nilton Santos. Está indo protestar na sede de General Severiano, porque o problema é muito maior. Os jogadores não têm que ter também ali a cobrança? Tem que ter. Ó, o salário ontem foi posto em dia. O Botafogo pagou os salários de forma adiantada. Claro, porque também não está nas mãos do Botafogo mais. A verba já está separada. Mesmo assim, os jogadores e funcionários já estão com seus vencimentos tranquilos. Então, não tem nem desculpa. Não deveria ter, mesmo com o salário atrasado. Talvez só de forma inconsciente. Mas não tem desculpa para não estar concentrado no jogo. O jogador que veste a camisa do Glorioso, ele tem a obrigação de entrar em campo e dar o seu melhor. Se entregar por essa instituição e por essa torcida. Mas, de fato, os problemas do Botafogo são muito maiores. Nós estamos vendo aqui diariamente que mesmo com cobrança, mesmo com a torcida reclamando, ainda assim há essa briga aí eleitoral que ninguém entende. O Botafogo precisa romper com este modelo. E continuamos, dentro de tudo isso, na busca por um treinador. Alguns treinadores recusando aí o Botafogo. Não há uma diretriz nessa procura. Um clube que já foi recusado por Vanderlei Luxemburgo, pelo Lisca, pelo Roger, pelo Garneiro, e eu não sei onde isso vai parar. A diretoria e o gerente de futebol, o Túlio, já demonstraram que não estão buscando treinador por característica, porque buscaram vários de muitas características diferentes. Só querem um homem para colocar à frente dessa equipe. Eu espero que achem logo e que dê certo dentro de tudo que é aleatório e acontece no Botafogo. Nos resta torcer, porque as dificuldades
são muitas. Que o Botafogo consiga aí anunciar em breve o treinador, porque tem um jogo hoje contra o Ceará e na terça-feira já tem o jogo da volta lá no Mato Grosso contra o Cuiabá pela Copa do Brasil. E a classificação é extremamente importante. O Botafogo relacionou para a partida de hoje, gente, o Zé Welison, contratado junto ao Atlético Mineiro, volante, e também o Angulo, o ponta que veio por empréstimo também do Palmeiras. O Angulo acabou de ser anunciado nas redes sociais do clube como um novo jogador do Botafogo. Então é isso, galera. Fiquem ligados aqui no canal Fabiano Bandeira. Agora, a novidade, já falei ontem na live, mas vou deixá-los com a palavra dele aqui no canal. Segunda-feira, às 19 horas, uma live importantíssima no canal Fabiano Bandeira. Estarei com Felipe Neto. Exclusiva, uma live que promete ser espetacular. Está aí a palavra do Felipe. Perguntando sobre o Botafogo, eu vou fazer uma live sobre o Botafogo no canal do Fabiano Bandeira. Vai ser... Segunda? Peraí, deixa eu só confirmar aqui. Segunda-feira, às 7 da noite, tá? Então, torcedores do Botafogo podem se programar aí. Vai ser... Eu vou sentar eu e ele, eu e Fabiano Bandeira, no canal dele do YouTube, Fabiano Bandeira. E a gente vai falar sobre tudo. Pois é, galera. Fiquem ligados aqui no canal Fabiano Bandeira. E hoje tem live pré-jogo às 15 horas. Um abraço, saudações alvinegras. Valeu, fui!